demora é o que o tempo leva. Ainda tem o seu perfume pela casa, ainda tem você na sala, porque meu coração dispara quando tem o seu cheiro dentro de um. Você na sala, porque meu coração dispara quando tem o seu cheiro dentro de um. Coração dispara quando tem o seu ser.